A cada dia que eu estou aqui no Brasil, eu tenho ficado chocado com certas coisas do povo brasileiro. E hoje eu quero compartilhar algumas coisas que me chocaram como estrangeiro aqui no Brasil. Olá, meus amigos, para quem não me conhece, chamo-me Diego, vivo na África, em Moçambique, e no momento estou aqui no Brasil. Meus amigos, quero te pedir que não se esqueça de ler o meu e-book, é o último link na nossa descrição. E também não se esqueça, por favor, de colocar o seu like neste vídeo, também de ativar o sininho das notificações e de compartilhar esse vídeo com mais gente, se for possível. Sem mais delongas, bora que interessa no vídeo depois da nossa vinheta pessoal. Ao longo dos anos, o sistema de saúde foi uma das coisas que ficou espantando a mente das pessoas porque melhorou bastante dentre os outros do mundo. O SUS é um dos maiores e mais complexos sistemas de saúde públicas do mundo. O que isso quer dizer? Na real, vocês vão passar a ver uma das realidades que eu acabei de descobrir aqui. SUS é um sistema único de saúde que permite que todo cidadão brasileiro estrangeiro possa ter mesmo direito no momento de atendimento. Nisso tudo, outros países têm apreciado o sistema de saúde porque é um dos maiores e mais avançado do mundo. Isso graças ao governo Collor, porque foi o governo que descobriu, né, que colocou, né, na posição atual o SUS, né, foi esse governo Collor, né, e o SUS foi fundado em 1930. Uau, um tempo muito da hora, hein? Muito da hora mesmo. E pessoal, eu como estrangeiro, né, eu nunca fui ao hospital, mas eu tenho pessoas que fizeram para mim uma explicação do que realmente é SUS, e eu também fiz algumas pesquisas que foram me dar uma noção na real como funciona o SUS. Será que é bom ou não é bom? Também vocês podem ver que SUS oferece, né, o seu sistema na área integral, universal, para que todo mundo possa ter mesmo direito com outra pessoa. Isso que é algo que, na real, que outros países precisam ter, porque algumas das vezes, em alguns países, o atendimento é de outro gênero, né? E as coisas não são como vocês fazem por aqui, né? Vocês aqui oferecem transfusão, né? De coração, órgão, tudo isso vocês oferecem gratuitamente. Operação, né? Gratuita. E na real ajuda várias pessoas que precisam da vossa ajuda, né? Fora disso, tem o CRAS, né, que ajuda também bastante o povo brasileiro. São coisas que outros países precisam ter, igual ao meu, e a outros países que precisam ter um sistema de saúde igual ao SUS. Porque com o SUS, sabe que estás bem, sabe que você está cuidado e tudo anda. O seu processo não fica parado. É raro às vezes um processo no SUS ficar parado. É rara vez. São casos raros que o seu processo pare no SUS. Mas se você ir enfrentar as coisas, fazer de tudo, o teu processo vai e você vai ser atendido e fazer o exame que tu queres fazer. Por isso eu falei, não, o sistema de saúde do Brasil é um dos melhores e eu gostei bastante comparando ao outro sistema de saúde dos outros países. Passando alguns tempos aqui no Brasil, eu acabei me deparando com uma realidade muito interessante quando eu fui comparar os ônibus do Brasil e os ônibus de Moçambique, que é o meu país. Pessoal, só para dar um entendimento nisso tudo, a palavra ônibus surgiu na França em 1800. Já em 1895, o Carl Benz fez o primeiro ônibus que alcançava apenas 15 km por hora. E uma das curiosidades também nisso é que só esse ônibus conseguia transportar 8 pessoas. Naquele tempo, o Carl Benz fez o primeiro ônibus, né, que apenas transportava 8 pessoas e a sua velocidade máxima alcançava apenas 15 km por hora. E quando o Brasil teve o seu primeiro ônibus?
Em 1917 foi inaugurado o primeiro ônibus em Rio de Janeiro. Agora vocês já veem, né, como faz sentido as coisas. O primeiro ônibus foi inaugurado em Rio de Janeiro. Parece Rio de Janeiro e sobretudo, né, ser inaugurado o primeiro ônibus que passou aqui no Brasil em Rio de Janeiro. Essas são algumas pesquisas que eu fiz. Não sei se estou errado ou as pesquisas me mostraram coisas erradas, mas caso eu esteja certo, deixa aqui seu comentário se é verdade que o primeiro ônibus foi inaugurado em Rio de Janeiro em 1917. Pessoal, eu vou dizer agora nas coisas modernas que eu tenho achado bastante. Desde que eu tive a oportunidade de subir o ônibus aqui no Brasil, o que eu vejo de diferença com os ônibus de Moçambique são os modos de tratos e modo de funcionamento e regulação nos órgãos de direitos para pessoas de uma idade avançada. Primeiramente, tem lugares só para os idosos. Segundo, você não paga, às vezes, enquanto não é necessário você pagar com dinheiro, tu cria um cartão, que o cartão funciona para ônibus, funciona para metrô, tudo isso. Você só chega, tem uma maquininha, coloca a maquininha na tela digital, ele vai descontar consoante o valor da passagem, que são R$4,40. A outra coisa, eu engenho dentro. É da hora, isso eu confesso para vocês, né? É super da hora. Quando você quer descer, não fala para o cobrador, quer descer. Você clica também num botão que está lá dentro, que está escrito pé, que significa paragem, e lá na tela é emitido o sinal que alguém está pedindo para poder descer na próxima paragem. São coisas interessantes, bem tecnológico, né? Fora isso, o ar tem Wi-Fi, alguns têm ar-condicionado, nem todos, mas tem alguns que têm Wi-Fi e ar-condicionado. Eu já subi algumas das vezes um que tinha ar-condicionado e outro que tinha Wi-Fi. Então são privilégios que a gente deve agradecer. São coisas que a gente para e fala, puxa, será que... Por que as pessoas não valorizam essas coisas? Mas nós, como estrangeiros, a gente valoriza bastante. E são coisas que me chocaram. E são coisas que eu fiquei pasmo quando eu vi. Essa é toda a organização. Se fosse outros países e tem essa realidade, ia ser muito da hora mesmo. Mas infelizmente não é desse jeito. Algo que eu acabei de descobrir foi que o metrô veio substituir a velocidade do trem. Porque o trem são transportes ferroviários super antigos. Quando chegou o metrô, foi uma das coisas que surpreendeu bastante várias pessoas que tiveram a oportunidade do metrô na sua cidade. Nas pesquisas mostra que o primeiro metrô começou a circular em Londres, que é na Inglaterra. Isso é algo muito interessante. Já em 1966, em São Paulo, foi inaugurado o primeiro metrô. Sabe, pessoal, são coisas inovadoras, são coisas bonitas, coisas que alegram nosso coração. O primeiro metrô no Brasil foi inaugurado em São Paulo, né? Que é esse estado que eu tô. E foi graças ao José Vicente de Faria Lima. Essa inauguração aconteceu super longe mesmo. Em 1966, o primeiro metrô apareceu no Brasil, no estado de São Paulo. Algo que, na real, muita gente ficaram feliz, porque foi um dos transportes mais rápido ferroviária que foi colocado nas linhas ferroviárias aqui do Brasil. Isso alegra bastante para nós como estrangeiros quando chegamos aqui no Brasil. Para mim, eu adoro o metrô, o trem, tudo o que eu falei, as condições do ônibus, também digo para mesmo para o metrô, super rápido, a passagem não muda nada, é tudo mesmo. E eu fico, né, de boca aberta, não consigo falar nada. O que eu vou dizer sobre essas realidades? Tudo avançado, tecnológico, porque você está aqui agora, na estação aqui, de repente vai vir. Nem faz nem segundo, aquilo é rápido, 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 pessoal. E eu queria bastante que o meu país, né, tivesse também metrô, mas infelizmente eu não sei como vai fazer para ter metrô, né? Só para o trem tá ser difícil. Imagina para ser metrô, vai ser difícil. E também o que nos diz as pesquisas, que o Brasil é um dos países que tem um dos melhores metrôs atualizados do mundo. Um dos melhores metrô. Um dos melhores. Então, esse pessoal é algo de a gente pegar, refletir e agradecer, porque o Brasil é muito honrado. É muito honrado mesmo. A gente deve agradecer a José Vicente de Lima, né?
que foi uma das pessoas que trouxe essa realidade para nós aqui no Brasil. E eu estou muito feliz com esta realidade. Eu acredito que algumas vezes o que representa um país são prédios, arranha-céus. Eu digo isso, arranha-céus. No Brasil é um dos países que tem mais arranha-céu. Não é um dos países que tem maiores arranha-céu, por favor, perceba melhor. É um dos países que tem mais arranha-céu. E a gente, quando chega aqui como estrangeiro, a gente acaba se deparando com isso. E ficamos impressionados porque são coisas que no nosso país não tem desta maneira. É que o plano começou em 1930 e, graças a Deus, foi apenas um ano. E em 1931 foi concretizado e terminado a obra, que tinha 102 metros e 22 andares. Vejam, pessoal, esse edifício foi um dos primeiros edifícios chamado de arranha-céu aqui no Brasil, que tinha 22 andares e 102 metros. É algo muito da hora. São 22 andares, pessoal. Em Moçambique, eu não sei se já entrei num prédio que tinha 22 andares. Porque eu me lembro era 2, 3, 4, 5, que eram simples e normais. Desse gênero, eu lembro bastante, mas 22 andares, não vou vos mentir, eu nunca passei num desses prédios com essas configurações, né? É algo da hora. E quando a gente vê isso, pessoal, a gente fica impressionado. Como exemplo, no centro de São Paulo, eu fui uma vez, fiquei impressionado com qualidades de prédios e seus arranha-céus. Pessoal, aquilo é da hora. Quando a gente vê aquilo, nosso coração fica pá, pá, pá. Será que eu estou aonde? Estou em que paraíso esse do mundo? Então, são realidades que nós, estrangeiros, paramos e agradecemos bastante por essa realidade, né? Brasil é top. Brasil é um dos maiores países que mais recebe imigrantes do mundo. Por quê? Eles querem abraçar, querem conviver com as pessoas. Isso já é bom, mostra que é o país para receber as outras pessoas. E eu sou muito grato por isso, por você ser o maior a receber estrangeiros no vosso país, a cuidar, a respeitar, a não haver discriminação. Isso é muito interessante, que leva o vosso país a ter mais nome e a ter mais comunhão com os outros países de fora. Isso não tem preço que vocês fazem, não tem preço. E eu fico impressionado com os arranha-céus daqui do Brasil. Essa também foi uma das coisas que me impressionaram no meu primeiro dia, quando eu fui no centro da cidade. Vi vários prédios que, na real, falei, não, em Moçambique eu não sei que ano isso vai ter. Zoeira, pessoal, vocês podem acreditar, mas são coisas reais que eu vi de verdade aqui no Brasil. E só para a gente ter uma noção, desde que eu cheguei aqui no Brasil, eu nunca saí do estado que eu estou. Até alguns já dizem, ah, Diego, tenta sair um pouco do seu estado. Mas, na real, ninguém sabe dos meus objetivos, mas eu vou explicar para vocês, né, num vídeo que eu estou tendo alguns planos meus de eu poder explicar esta realidade para vocês. Mas para não perder esse vídeo, ative o sininho das notificações, que não vai estar fora dessa realidade. Uma coisa que eu consegui notar aqui no Brasil, no estado que eu estou, que é São Paulo, é possível acontecer três estações ao mesmo tempo. Agora não sei se você percebeu, ficou de boca aberta. Três estações ao mesmo tempo. Quando eu digo isso, eu estou a dizer que é possível acontecer de manhã fazer frio, à tarde fazer calor, à noite chover. Fez três estações ao mesmo tempo. Três estações ao mesmo tempo. Eu não sei porque essas coisas são desse jeito, né? Mas, na real, isso me espantou bastante. Deu para ver que mudou três estações só num dia. Num dia mudou três estações. E aqui é normal. É um dos estados que faz isso, né? Muita gente tem falado que, Diego, aqui São Paulo é um dos estados que faz essa mudança, né? A temperatura muda daqui para aqui. Exemplo, como antes de ontem, fez essa temperatura. Por isso eu fiquei de boca aberta. Não consegui dizer, será que agora está fazendo frio? Será que está fazendo o quê? Porque três estações trocaram num dia só. E aqui me contaram que tem tempos que até nas torneiras ficam geladas. Sai gelo. Água não sai. Quando você abre ela, ela não vai conseguir tirar o gelo. Veja essa coisa aí, pessoal. Então, eu não quero chegar a esse tempo, né? Não quero chegar a esse tempo. Acho que vou fugir para Rio de Janeiro, vou para Santa Catarina ou Curitiba, se chegar a esse tempo aqui. Pessoal, é zoeira. Eu vou enfrentar essa realidade, porque é a melhor coisa. Eu amo frio, eu amo chuva. Chuva é uma coisa que eu fico, sabe, fico livre. Dá para dormir tranquilo, dá para fazer tudo tranquilamente. O calor não é mal, né? Mas você deve ficar um pouco desgravatado.
nada é que é bom para ninguém. Oh, pessoal, este foi mais um vídeo aqui no canal, que eu estava a contar algumas coisas que me chocaram como estrangeiro aqui no Brasil. Se caso você gostou desse vídeo, eu te peço, mas antes te peço que leia o meu e-book que está na descrição. E por favor, sabe que essa realidade que eu contei aqui para vocês são as coisas que eu vi, me chocaram como estrangeiro aqui no vosso país. É algo que, na real, muitos países necessitam, mas não tem como adquirir essas todas coisas valiosas que vocês têm. Então, eu amo o vosso país, sou o primeiro amador, porque eu sou dicionário. Dicionário africano que está a tentar desenvolver a sua mente graças ao vosso país. Então, é isso aí, meus amigos. E para mim, é uma realidade da hora, né? Uma realidade da hora. Então, são coisas que a gente deve valorizar e eu valorizo bastante, mesmo que não seja do meu país, mas eu valorizo o vosso país, valorizo o meu, principalmente o meu, porque foi onde tudo começou. E também vi aqui, passei a valorizar do mesmo jeito. Então, meus amigos, ficamos por aqui. E não se esqueça que temos um encontro marcado para o nosso próximo vídeo. Conto com a sua presença e compartilhe os nossos vídeos, tá? Muito obrigado, que Deus te abençoe e tchau!